Olá, olá, tá tudo certo? Então vamos lá, olha só, sobre as pragas nas flores, né? Um assunto bem bacana que, na verdade, eu não gosto muito de falar, mas nós temos esse problema, então é necessário falar desse problema para acabar com esse problema, para que nosso jardim fique mais lindo e saudável na hora de plantar, na hora de contemplar, na hora de um todo, né? Então, vamos lá. Então, esse daqui eu falei. Eu quero que você preste muita atenção, porque são alguns tópicos. E se você quer realmente aproveitar essa live e ficar expert nesse assunto, pega lá um papel e uma caneta, que a gente dá um tempinho aqui e você vai anotar todos os tópicos, que é muito, muito legal, certo? Tá tudo certo aí com o som? Diz pra mim aí se tá tudo certo. Aqui já tá certo, o pessoal já disse, mas no YouTube acho que sim, né? Então só preciso saber assim se no YouTube tá certo, tá, Liz? E o som? Então, com esse tempinho que eu vou ver se o som do YouTube tá certo, aí você pegou lá o seu papel, a sua caneta para ficar expert no assunto, que eu tenho tudo apontadinho aqui, para não faltar nenhum tópico. Anotei tudo, eu escrevo. E leio aqui por diversas vezes para não faltar nenhum item que é bem legal. Tá? Cochonilhas, muito bem, vou falar. O som tá ótimo, legal. Aqui tá ótimo, beleza, muito bem. Aqui o pessoal falou que tá ótimo também, né? Tá bom? Muito bem. Então anota aí os tópicos bem importantes que eu vou falar. Porque é importante você saber sobre as pragas em flores, né? Para ter um lindo jardim em apenas 2 dias. Sim, se você quer realizar um jardim em apenas 2 dias, é muito importante você também saber sobre esse assunto de praga em flores. Então vamos lá. Esse é o primeiro passo, né? O primeiro, anotou? Pega lá sua canetinha. Tem um tempinho ainda, nós só estamos no primeiro item, o papel e uma caneta, porque é importante. É o primeiro. Depois, o segundo é o que são as pragas. Se você anotar o que são as pragas, você vai ter uma clareza aqui, certo? Terceiro, quais são os principais tipos? E cochonilha, pulgões, né? Então, já, vamos anotando primeiro os tópicos. Aí depois o quarto, por exemplo, como ocorre e a causa. Você vai entender como ocorre e a causa. Vai ser muito bom esse negócio aqui. 5. Com que frequência ocorre? Por quê? Com que frequência ocorre e por quê? Certo? Vamos lá, agora é o sexto. Anotando, agora o sexto. Os erros comuns que fazem surgir as pragas. Isso aqui é muito importante. Se você souber dessa importância, você vai ter meio caminho andado para não errar mais e ter menos bicharada do que mais e destruir seu jardim em 2 dias. Às vezes destrói em 2 dias. O que você faz em 2 dias? 2 dias acaba com o jardim por não ter a clareza desse assunto, certo? Agora o sétimo tópico, né? Então, o que fazer quando acontece as pragas? O que fazer? Por exemplo, você lá obteve as pragas, danificou uma porção de coisa, já aconteceu, tu não tinha clareza do assunto e apareceram as pragas. O que fazer agora, né? Então, bem importante. Oitavo tópico é o seguinte: como combater as pragas nas plantas? Como combater? Bem importante, você vai aprender aqui algumas táticas, produtos químicos que tem no mercado, em qualquer floricultura e agropecuária. E também alguns truques caseirinhos, certo? Eu já tive um vídeo no YouTube. Se você me acompanha, se não me acompanha, pode ir lá pegar, no YouTube. Nós temos um vídeo bem específico falando das pragas, como combater as pragas, né, de uma maneira bem natural. Lá eu explico mais exemplos. Aqui eu vou te dar uma pincelada boa, que também é super eficiente, tá? Bem legal também. Bem, aí, então é o seguinte. Ah, e o nono tópico, né? O nono tópico é medida de prevenção. Nossa, esse aqui vai ser muito, muito bom.
E se você quer aprender, vai anotando as dicas que eu vou te dar aqui agora. Vamos então do começo, né? Vamos começar do começo, que é por exemplo, o número um, né? Por que é importante, né? Por que é importante você saber sobre pragas em flores? Por que é importante? Porque o controle das pragas nas suas flores é importante, é para a saúde das plantas e para a sua saúde também. Porque se você não vê as pragas nas suas flores, você vai ser muito mais feliz não vê-las, né? E não ter e que cuidar, que ter que limpar ou enxergar um dano, né? E é melhor planta saudável do que planta doente. E praga traz doença. Assim que ela devora tuas flores, ela também agrega doença. E quando agrega doença, ela já causou um estrago fenomenal e assim você também vai ficar meio prejudicada também com a sua saúde, né? E o seu jardim vai acabar por não ter aquela beleza que você quer e merece, né? Certo? Bem, então é isso. Agora, o que são pragas? As pragas é qualquer espécie ou raça animal, né? Ou agentes patogênicos, por exemplo, são organismos, né, capazes de produzir doenças infecciosas. Né? Então, além de ser um ser vivo, ela destrói e infecta. Também tem umas que só causam um furo e sai voando. Tem outras que ficam ali, que nem a lesma, comendo e ela leva uma doença. É bem chata essa parte assim, porque ela faz duas funções, né? Além de estragar a tua planta, leva doença. E ao levar doenças, né, que nem os pulgões e tal, pulgão e cochonilha também levam doenças e aí causa fungos e outras tais doenças que a gente não quer e só agrega piora, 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 piora a planta, certo? Bom, essas são as pragas, né? E são diversas. Quais são os principais tipos, então? Os principais tipos são, entre as pragas mais comuns, por exemplo, são os ácaros, são os pulgões, são as cochonilhas sem carapaças e com carapaças, né? Tem também lagartas, uau, lagartas e formigas. São as mais comuns e mais domésticas que acabam aparecendo nas nossas flores, né? Então, essas são as principais. E normalmente as perguntinhas são: eu vejo caracol e formiga. Nossa, é muito chato, não é mesmo? Ah, é muito, muito Marivane. É horrível, porque. Mas nós vamos acabar com elas. Espera aí, deixa eu te mostrar aqui. Como ocorre? E as causas, né? Vamos lá por parte. Primeiro, como ocorre? Normalmente ocorre. Olha só, presta atenção e anota. Normalmente ocorre de uma planta para outra. Então, por exemplo, infectada no local, por exemplo, a gente tem que estar. Muito na hora da compra, por exemplo, você tem que observar muito sua planta para você ver se você está levando uma planta saudável. Não adianta olhar só por cima, tem que olhar por baixo. Olha, investigue. Normalmente, uma planta infectada leva a infecção para o outro lugar e ó, contamina rapidinho. É notório isso, tá? E também Eu tenho essa aqui em é. casa. Um... Aí, Participe do meu então vem o curso. seguinte: deixa eu te falar. Normalmente também acontece com os cuidados. E se a planta, adquirir essa planta, por exemplo, você tem que ter clareza se o espaço que você tem é ideal para a planta que você adquiriu. Isso aqui eu falo muito, muito, muito nos meus vídeos, né? O que é para sombra é para sombra, o que é para sol é para sol. Se você escolher a planta certa, ideal para o seu lugar ideal, aí já começa a eliminar problemas. Certo? Então, isso ocorre quando a planta não é devida para esse lugar. Começa por aí. Olha que incrível essa descoberta. Se você comprar a planta certa para o lugar certo, você já tem meio caminho andado para acertar e não ter os bichos que você não gosta. Se a planta é para sombra, coloca na sombra. E para isso, tenho também no meu canal do YouTube plantas para sombra, plantas para sol.
Você precisa, para fazer um jardim perfeito, você precisa ter essa clareza, né? E essa clareza ajuda também nas pragas. Olha que achado! É uma coisa ligada à outra, entendeu? Se você sabe a plantinha ideal para o seu espaço ideal, a probabilidade das pragas surgem muito menos. E se surgirem, é muito mais fácil de eliminá-las. Se ela surgir, por quê? Porque você comprou uma planta já infectada, ou porque agou incorretamente, ou também não fertilizou o seu solo. É uma sequência de, né, uma sequência de. Ai, como é que eu vou me expressar aqui? Erros, uma sequência de erros que a gente, ao ter clareza, diminui esses erros e as coisas não acontecem, as pragas não surgem, certo? Bem, eu até escrevi aqui, né? Por exemplo, se você sabe o seu solo, se o seu solo é bastante úmido ou se ele é bastante seco, nessa questão você vai eliminar também e vai acertar na escolha da planta. Se ela for de solo mais úmido, você comprar a planta que é adequado para esse solo, os problemas também não surgem, certo? Agora, se a planta não é de umidade, você colocou na umidade, pronto, acabou aparecendo problemas com lesmas, cochonilhas, né? Enfim, esse problema também aparece. A temperatura, a luminosidade, tudo é muito importante você saber. E a causa? As causas são diversas. As causas são bem diversas. Por exemplo, a lesma faz buracos, né? Faz buraco nas folhas. Como mas eu estava falando aqui bem no começo do vídeo, que a lesma, além de se grudar na folha e queimar, ela libera uma infecção. Ela infecciona a planta, a flor, né? A folha da flor, por exemplo. E ela caminha por tudo, né? Por exemplo, ela caminha pelos tagetes, ela destrói todo o tagete. O tagete é uma florzinha muito bacana, né? Que. Ah, depois eu mostro para vocês, certo? Então, a lesma tem essa função. Depois tem, por exemplo, eu falei ali das formigas, lagartas e cochonilhas e ácaros. Os ácaros também, eles perfuram, eles sugam a seiva da planta, né? Na verdade, eles não furam. Por exemplo, os ácaros e os pulgões somente sugam a seiva da planta, né? Eles sugam. Já a lesma fura, a formiga também fura, né? O gafanhoto também fura, a lagarta come na borda. A lagarta come, devora tudo, né? Já essa. E a formiga faz também na borda, muitas vezes, e corrói, né? Mas furinhos, por exemplo, furinhos é a lesma, às vezes também aqui eu não falei, foi daquele bichinho que voa. Ah, é um bichinho parecido com a joaninha, também chamado vaquinha. É, então, esse bichinho é muito chatinho porque ele voa, né? Ele não para, né? Então ele vai lá, fura, né? Fura, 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 flor, fura, folha. Ele fura as duas coisas e vai embora. Normalmente à tardinha, à noite. Então é bem difícil combater esse bichinho. Mas, se você tiver um solo bem certo, para planta bem escolhida, se você tiver uma fertilização correta, no período certo, uma irrigação perfeita, tudo isso não acontece. É impressionante, é verdade. Se você cuidar todos os quesitos que é legal para a saúde da sua planta, você não atrai tanto essas pragas, certo? Muito bem. Então, são essas as diversas causas que ocorrem. O gafanhoto também faz furo, e eu não falei do gafanhoto. O gafanhoto também é um safado que faz furo. Agora vamos lá para o item 5, né? Com que frequência isso ocorre? Então é o seguinte, a frequência é assim, ó, normalmente acontece na primavera e verão por, por exemplo, haver
muita proliferação desses bichinhos, certo? Esses animais. Porque, como tudo, né? Tudo se prolifera na primavera e verão, né? Mas tem, outono e inverno, aqueles bichos que adoram a umidade, né? Que são as lesmas e caracóis. Essas gostam de lugares úmidos e muito mais escuro. Normalmente aparecem à noite, então esses são mais apaixonados pelo outono e inverno. Mas não vou te dizer que no verão não acontece, acontece eles também. Normalmente aquela dica que eu digo assim, ó. Nunca molhe suas flores no final do dia, porque atrai as lesmas. É uma dica de ouro aqui. É incrível. Se você prestar atenção em molhar as suas plantas e flores no início da manhã, até chegar à noite, que é a paixão da vida das lesmas e caracóis, você não atrai tanta, né? Então é mais fácil combatê-las, certo? Bom, então é isso. E por quê, né? Ah, por causa disso, eu falei. Porque atrai nessa coisa aí, né? Por exemplo, que eu falei. Por quê? Porque se tu molhar de manhã, não vai atrair tanto, né? Ok. E a frequência no verão, por exemplo, no verão você pode eliminar esses problemas de, por exemplo, pulgões e colchonilhas, se você não irrigar nas horas mais quentes, sempre nas horas mais frescas. Então, eu aconselho ser de manhã, justamente para não atrair as lesmas, certo? Anotou tudo bonitinho? Tá anotando? Eu vou adorar que você anote, você vai ficar expert hoje com essa super aula. É muito legal. A número 6. A número 6, os erros comuns que fazem surgir as pragas. Gente, aqui é incrível, tem muitos erros. Bom, se você coloca água demais ou água de menos, o sol em excesso, por exemplo, se você vai lá e molha essas plantas em excesso, vai anotando aí que depois eu explico cada um, tá? Bom, a falta de adubo também. Aí elas atraem mais a plantinha que é desnutrida, né? Quanto menos cuidado você tiver com essas flores, elas são mais atraídas por pragas e doenças, certo? Depois as podas, é necessário podas quando as flores ficam muito altas, né? Que elas ficam muito esguias, então é preciso uma poda para abrir clareza, para elas brotarem, novas brotações, novas floradas. E também estimula a saúde dessas flores, certo? Por causa da limpeza também. Você pode, essas podas que eu falo, limpe as folhas e flores feias e danificadas, que isso é importante para a saúde delas, né? Não é só para beleza. Claro que é bonito ver uma florzinha limpa, sem folha feia, sem flor feia. E uma une a outra e dá tudo certo, é um conjunto perfeito. Aí não, por exemplo, se você deixa a florzinha com muita folha feia e danificada, prolifera fungos, faz uma casinha perfeita para as lesmas se esconderem, né? Tudo isso é uma cadeia que vai sendo bem interessante a gente aprender isso para poder errar menos, tá? Bom, aquela questão que eu já comentei. Também os erros comuns, por exemplo, você está irrigando suas plantas num horário de sol quente, no horário mais quente, isso também prolifera as pragas. O pulgão adora, pá, adora, e eles proliferam mais. Com água em temperatura mais quente, nossa, esse é um erro fatal. Não molhe suas plantas em horas quentes, certo? Por causa do choque térmico. As plantas não gostam e o bichinho adora essa situação, sabe? É impressionante. Oi, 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 Jussi, Jussilene, tudo bem? Vamos abanar para Jussilene. Muito joia, seja bem-vinda. E Garden também, RCA Garden, seja bem-vindo. Fátima, ok, sejam muito bem-vindos. Ah, essa live hoje está bem boa. Eu pedi para pegar papel, caneta, para anotar todos os tópicos, certo? Se não começou agora, entrou agora, depois volta lá, que é bem importante, é bem completa.
Bom dia, que legal, seja bem-vinda. Então, olha só. Aí eu estava aqui, né, falando do choque térmico, né? Isso, não vamos esquecer. Aí, então, eu também falo assim, ó, por exemplo, você não aduba suas flores, é importante adubar, sabe? É importante colocar o adubo adequado para a flor ideal, sabe? Se é flor, normalmente o NPK 4148 é básico, você não erra. Sabe? Então, ali onde você adquiriu o fertilizante adequado para suas flores, adquira com um rótulo, com as instruções do fabricante, que é super importante. Tem aí uma dosagem meio básica também, né, que eu posso recomendar, mas eu recomendo, antes de eu dizer aqui, que você, ao adquirir o seu produto, que contenha no rótulo as instruções do fabricante, porque cada fabricante tem essa dosagem. E se você não colocar de acordo com o seu fabricante, sempre vai dar um retorno errado. Aí, ao invés de ser bem legal para suas flores, vai dar uma nhaca e aí não vai estar ajudando no combate às pragas também, certo? Então, antes de combater as pragas, já estragou a flor, então já deu uma nhaca. Então, preste bem atenção. É importante fertilizante? Sim, é importante. Ele ajuda a combater as pragas? Sim, porque pragas não gostam de florzinha bem tratada. E a florzinha bem tratada fica sem bichinho, né? Que é bem certo, sério, gente. É uma coisa ligada à outra e isso é bem fato. Então vai lá ao comprar, você vai ver. Normalmente é uma dosagem que eu vou falar aqui. É uma colherinha de café para 1 litro d'água, certo? Essa é uma tática assim que você não erra. Mexe muito bem, mas mexe, você pó, mexe muito bem. E assim você vai molhar apenas a terra. Nunca molhe suas flores e folhas, nunca. O produto vai prejudicar a sua flor. Então, preste bem atenção. Molhe apenas a terra, porque na terra vai entrar na raiz. E na raiz vai alimentar o caule, as folhas e, consequentemente, a flor vai ficar viçosa, linda, maravilhosa, assim como você merece e quer. E as pragas não aparecem com a planta fertilizada corretamente. Se for incorreta, não vale mais nada. Certo? Bom, eu falei então da irrigação correta e. Mas voltando falando da irrigação correta, vale lembrar aqui que no outono e inverno a gente diminui a irrigação. É muito importante, porque as pragas adoram uma irrigação errada. Sim, as pragas adoram, elas batem palminha. Fico muito feliz e aí devoro as plantas e flores, as flores principalmente. É, porque uma irrigação no inverno não é a mesma que no outono e verão, na primavera e verão, desculpa. Né? Outono e inverno requer muito menos água, porque os dias encurtam, os dias são mais úmidos, né? O dia menor, né? Como eu falei, que encurta. Então a terra não libera tanto assim a umidade, né? Ela não faz essa secura rapidamente. Já no primavera e verão, sim, rapidamente seca. Então é necessário mais irrigação na primavera e verão e diminuir bastante lá no outono. Ai, que aquela, a gente está naquela frequência da irrigação lá no verão, né? Bastante intensa. Nossa, calor 30 e poucos graus, 40 graus quase, né? Ou não sei na sua região aí qual é a temperatura no verão. Aqui é incrível, chega mesmo, até quase 45 verão passado. Então. A gente fica com aquela frequência bastante abusiva de água, né? Molha-se bem, molha-se. Aí, essa questão é importante. Chega no outono, é rapidinho a mudança de temperatura. Diminui. Eu já errei muito nesse quesito. Eu vinha com aquela prática, assim, de molhar muito, assim, tudo. Daqui a pouco chega o outono e eu tô com aquela prática, assim, né? E faço a mesma frequência de irrigação. Nossa, eu já errei muito nisso. Então, como eu já errei muito, eu sei como é que é isso. Eu passo aqui para você essa dica infalível. Se acorde, se antene, se ligue, né, que no outono diminua a sua irrigação. E no inverno, mais ainda. Se você faz
É, 3 vezes por semana, faz uma. É uma assim, básica, né? Se você faz todos os dias, faz 3 vezes no outono. Começa assim, tá, vamos lá, repetindo. Voltando, se tá no verão, molha todos os dias, porque é muito quente e tal, né? Chega no outono, que normalmente começa a entrar ali em março, aqui pro Rio Grande do Sul é assim, né? É em março, abril, daqui a pouco vem o verãozico de maio, mas às vezes, né? Tu tem que estar bem ligado nessa questão, porque é importantíssimo, né? Aí vai lá, então repetindo, se molhava todos os dias na semana, diminui ali, por exemplo, por 3 vezes na semana. Aí tu olha, observa, eu adoro dizer isso, observe bem as suas plantas e flores, o solo tá úmido, não mole. Então espere, se eu disse 3 vezes por semana, ah, é, ela falou assim, mas então eu vou lá botar o dedinho na terra, vejo, está úmido? Espera mais um dia para molhar, você vai acertar muito mais. Se a plantinha ficou murcha, espera ao entardecer, vê se ela dá uma refrescada no outro dia que molha, de manhã. Aí você vai acertar melhor, certo? É isso. É uma dica bem legal essa parte aqui, certo? Bom. Então, vamos lá, vamos ver. Eu falei também da limpeza das folhas e flores, que é muito importante, porque essas plantas ficam com menos pragas e doenças. Elas adoram folhinha feia e danificada. Aquelas folhinhas que vão ficando velhas. Elas adoram ficar por baixo, sabe? Fica muito propício a nesse esconderijo aí, tá? Agora vamos lá. É, vamos supor o seguinte. O que fazer, né, quando acontecem as pragas? Agora vamos lá. O que fazer? Bom, eu vou é te dizer que se já contaminou as suas flores no seu jardim, você precisa primeiro observar aí qual é a praga nesse exato momento que você viu uma planta meio murchinha demais ou com as folhas enrugadas, né? É, ou então que ela não está se desenvolvendo, está atrofiada. Vai lá, observe as suas plantas e flores. As florzinhas, como é que elas estão reagindo? Ela não está desenvolvendo, por quê? Examine todas as suas flores. É importante. Por cima, por baixo, do lado. O que será que está acontecendo? A observação vai ser muito legal nesse momento para identificar qual é a praga que está instalada nas suas flores. Observando bem ela, você vai ver, porque existem diferenças, né, de pragas, né? O pulgão, por exemplo, é um bichinho nojentinho, pequenininho, que ele fica bem aglomerado assim, por exemplo, numa roseira, ela fica ali aglomerada, uns bichinhos da cor do caule, né, verdinha, é muito pequenininho assim, e ele fica bem encruvinhado ali, bem no caule do botão e no botão, né? É impressionante, os pulgões adoram, cochonilha também. Cochonilha é outro bicho que existe sem carapaça e com carapaça, conforme eu já falei, né? Sem carapaça, ele parece uma nuvenzinha branca, sabe? Mas também tem com carapaça que ele tem diversas cores, né? Tem vermelho, tem marrom, tem amarelo também. Com carapaça, o bichinho é redondinho assim, né? Ai, que pena, não tem nenhum bicho desse para mostrar aqui na loja. Graças a Deus. Eu procurei muito, não tenho. Graças a Deus, a gente cuida mesmo. O que eu tenho aqui, o que eu tenho aqui para mostrar. O bichinho, peraí, o que que eu tenho aqui? Ah, eu acho que eu tenho, né? Só que é numa samambaia. Ui, acabou de cair? Acabou de cair. Era numa samambaia, tá? Vamos ver se eu consigo mostrar. Peraí, peraí. Aqui tem pulgão. E aqui tem cochonilha que acabou de cair sem carapaça. Gente, olha aqui, como é que eu vou mostrar isso? Pulgão é um bichinho muito pequenininho. Será que vai dar para mostrar? Olha só, vê para mim se aparece. Onde é que tá essa lente? Aqui. Será que vai aparecer, Lizzie? Ai, fazer o um foco aqui. Pior que não. Ai. Acho que tem que botar o dedo para focar, né? Não, tu bota. Aí dá para ver? Enquanto aqui eu vou tentar mostrar a cochonilha sem carapaça. Gente, parece uma.
Eu vou focar aqui, ó. Peraí. Eu vou focar meu dedo para ver se aparece. Não aparece? Sério? Ai, que judiaria. Ai, não aparece, né? Parece um bicho assim, esbranquiçado, ó. Ele descolou da samambaia. Vamos ver aqui no preto, ó. Olha aqui no preto. Dá pra ver. Ai, Deus. Acho que não, né? Não dá, não dá. É Então muito tá, tudo pequenininho. bem. É muito, muito, muito pequenininho. Aqui numa samambaia que eu tava botando no lixo, porque eu boto, elimino mesmo, de vez. Ela tá repleta de coisinhas brancas, são os pulgãozinhos, né? Aparece, disse a Fátima. Ai, que legal, Fátima, muito obrigada. Então aqui nós temos duas espécies, um pulgãozinho branco e aqui a cochonilha sem carapaça, certo? E aí tem pulgão verde. Os verdinhos ficam engruvinhados assim, né? No caule da roseira e no botão. É incrível. E também nas flores, por exemplo, nas frutíferas também, antes da flor, até na florzinha da frutífera, ataca também, ataca em várias. Agora eu vou ver aqui, só estou na sequência para não faltar nada. Espera um pouquinho. Então eu falei sobre a observação, né? Eu falei dessa cochonilha sem carapaça, com carapaça existem diversas cores. Eu não tenho mesmo. Antes a gente procurou diversas coisas com problema, né? E por exemplo, aí então, aqui ó, essa folha com furos aqui, ó, que pode ser. Eu não tenho bicho aqui, né? Mas é o que furou aqui, por exemplo. Pode ser lesma, pode ser gafanhoto. Pode. Pode ser gafanhoto. Pode ser também esse bem redondinho aqui. Pode ser também aquele bichinho que voa, né? Que eu falei que é a vaquinha, certo? São pragas também, né? Então, e agora. E aí, o bicho acaba trazendo doença, né? Ele, assim, a lesma, por exemplo, se furou aqui. Ela fica grudadinha ali, fica comendo a seiva da planta, né? Muito bem. E ao mesmo tempo ela libera uma infecção, ó. Aí a folha fica feia assim, ó, pra caramba, ó. Tá vendo? Doente, doente, doente. Enfraquece a flor. Esse aqui era de um hibisco. O hibisco tem flores, né? Enfraquece a muda inteira. Ela fica debilitada e acaba, muitas vezes, nem abrindo o botão. Nem desenvolvendo mais brotações, é assim, ó, algo surreal. É um bicho bem horrível, bem horrível, que eu não suporto esses bichos. Até eu falei no início, não gosto de falar desse assunto, mas ele existe, a gente tem que combater, sim. E para falar em combater, eu vou falar, sou franca aqui, eu já fui muito natureba na minha vida, mas em usar coisinhas naturais. Inclusive o vídeo que eu falo aqui no meu canal do YouTube, por exemplo, se você quiser procurar, eu me dediquei a fazer um vídeo especificamente sobre os produtos naturais que são utilizados para combater as pragas, né? Porém, com o decorrer dos anos que para criar minha floricultura, eu achei por demais difícil de combater as pragas que vêm, inclusive, dos fornecedores. É incrível como isso é fato, né? A gente não percebe. O bicho existe ali e ele vai se nutrindo cada vez mais, reproduzindo, dependendo da estação do ano, dependendo da temperatura, e assim vai contaminando toda a loja, todas as minhas plantas. E por não saber disso, no início da minha floricultura, eu estraguei, perdi muita planta e fiquei apavorada com esse método que eu usava de natural, né? Porque demora, sabe? Tem alguns que demoravam muito, por exemplo, a lesma. Eu usei ali no meu vídeo do canal do YouTube chuchu, sabe? Eu usava também cerveja. Não tomo cerveja, mas eu comprava cerveja só para fazer isso, para catar, não é catar, elas são atraídas pela cerveja. Eu botava em potinhos, distribuía na minha horta, distribuía nos meus canteiros de flores, para também poder ter certeza que aquilo dava certo, né? Usei mesmo muito, sabe? E realmente dava, só que é um processo mais lento, eu precisava adquirir coisas, um processo mais rápido.
Então, comecei a me conscientizar de que para mim não era muito atrativo para poder vender a planta mais saudável, mais rápida. Então, eu comecei a adquirir produtos que me traziam um resultado mais rápido, e hoje eu consigo perceber que as próprias empresas de produtos químicos estão buscando algo mais natural para não estragar muito o solo. Ai, graças a Deus, né, gente? Graças a Deus. Então, eu tenho aqui alguns fornecedores muito idôneos, né? E que eu não estou fazendo propaganda deles, de jeito nenhum. Não estou, porque não é esse o objetivo, certo? Mas é que eu encontrei, assim, por diversos fornecedores. E esse eu achei o que menos prejudica, que tem cuidado, mas, assim, com o solo, com as plantas, né? Então, eles vêm buscando, assim, produtos mais naturais para combater as pragas. Eu gostei demais disso. Então, eu comecei a utilizar, né? Tem duas marcas, inclusive, aqui, né? Tem, então, olha só. Para combater, por exemplo, a lesma, né? A lesma é o seguinte: pode pegar sal ou cerveja, como eu falei no videozinho ali do YouTube, tá? Também chuchu. Mas, assim, eu vou ser bem franca. Para mim, combater a lesma, que eu não suporto esse bicho. Não sei se você suporta, mas eu não suporto esse bicho. Que além de ser meio nojento, né? Pegajoso, que larga aquela gosminha no caminho. Ele destrói as plantas, as flores da gente. Então, o que que eu faço? Eu pego lesmicida mesmo, gente. Olha só, vou mostrar aqui para vocês. Eu tenho aqui o lesmicida. É esse aqui, ó. Tem um pacotinho, ele é azul, ó. Olha, tá? Eu vou mostrar a marca, não precisa. Então, é o seguinte: esse lesmicida você encontra em qualquer agropecuária e floricultura. Eu uso, eu não ponho diretamente na terra, eu jamais. Aí não prejudica as plantas e flores, nem a terra, né? Eu coloco em pratinhos, copinhos, eu coloco aqui e acolá, nos lugares mais escurinhos, entendeu? Eu coloco, porque assim elas vão ser atraídas, e eu descobri que elas são atraídas sexualmente. Olha que legal. Elas adoram se reproduzirem, não é mesmo? E assim, ó, assustadoramente. Assim, isso cresce assim de uma noite para o dia, assim, incrível. Então, elas são atraídas sexualmente e morrem. Morrem porque tem o veneno. Então, ela tem dois fatores. Morre, morre, morre. Ai, que legal. Eu adoro isso, sério. Eu adoro porque realmente acaba com elas. Aqui, cada ano diminui o número de lesma, tá? Porque eu uso esse negócio aqui. Ai, que legal, acompanhando. Cleonice, que bom, que bom. Milena. Muito bem, que ótimo. Adoro, adoro que vocês me acompanhem. Muito bem. Então, esse é muito eficaz e se encontra em qualquer lugar do mercado. Embora, quem quiser, se quer bem doméstico, eu expliquei direitinho, porque eu tenho muitas plantas, eu revendo as plantas, eu preciso ter plantas lindas e saudáveis e não cheias de pragas e doenças. Então, eu fui para o químico. Mas nada impede você pegar esse meu videozinho que está no canal do YouTube, que eu falo sobre os produtos naturais, certo? Se você tem paciência, vai lá e bota seu chuchu, bota sua cervejinha, bota sal também, sal em potinhos também é legal para as lesmas, matar lesma. Depois, para os ácaros, ácaros, eu vou tapar a marca, ácaros tem acaricida, né? Esse aqui, ó, por exemplo, esse aqui, tá? E os ácaros são aqueles bichinhos que até mostra aqui na foto, né? Olha, olha, olha. Ele parece uma barata cheia de patinha. E são bem pequenininhos. E eles contaminam, além de sugar a seiva da planta, ele também passa fungo, certo? Tá, depois tem o mata-lagarta. Gente, isso aqui só se você tem muito nojo da lagarta, dependendo da lagarta, né? Por exemplo, vou contar aqui uma história. Lagarta, eu sempre tive nojo. Você também deve ter, né? Claro. Mas assim, a lagarta que não tem pelo, eu não mato, porque ela vira borboleta. Aliás, todas as lagartas viram borboleta. Mas só que antes de virar borboleta, realmente ela devora uma folha. Olha, olha aí a marca da foto, né? Ela devora, devora a folha, né? É impressionante.
Elas devoram, ainda mais em colônia, assim. Gente, então tem duas plantas que eu identifico assim. Tem nas palmeiras uma lagarta gigante, verdona. Se tu parar embaixo de uma palmeira, tu chega a escutar ela. Ela devora literalmente as folhas todinhas de uma palmeira. E depois fecha tudo lá, monta o casulo lá, né? E vira borboleta. Aí depois tem outra que, no caso, a palmeira não dá flor, né? Nós estamos falando das pragas nas flores. Tem uma outra. As de pelo é legal combater, né? Então tem os produtos específicos mata-lagarta. Mas tem um detalhe: é mais difícil tu botar. Ó, vamos falar aqui. Por exemplo, a lagarta, se tu quiser matar, que não é muito fácil, porque tu nunca enxerga a lagarta. É muito raro, né? Aí o que que tu faz? Só põe, aplica quando tu achar nesse momento raro a lagarta comendo a tua planta. Aí tu coloca nela, porque tu vai matar ela e não a planta. Porque não adianta você usar esse negócio para lesma, um inseticida para lesma, se você aplica na planta toda e sem a lagarta. Não vai resolver nada. Você vai botar dinheiro fora, o produto fora e não adianta. O que adianta é se você pegar um agrônomo e pedir para ele um produto sistêmico que você vai utilizar na planta e a planta vai ficar com esse inseticida que não vai. Mas não precisa disso. Não precisa. Eu acho que você começar do começo, escolhendo a planta certa, do lugar certo, adubando direitinho, colocando o substrato certo para a planta. Nada disso vai precisar, né, do produto sistêmico e nem de matar, né? Mas se você vê, por exemplo, a lagarta na Brunfelsia, com esse nome feio, Brunfelsia, feio para burro, né? Mas a Brunfelsia nada mais é do que a primavera. A primavera, aquela arbusto lindíssimo que eu adoro, que anuncia a primavera, né? E fica toda a primavera florida, ela abre branca, se transforma em rosinha, fica até lilás e muito cheirosinha. Ela é atraída em pleno inverno pela lagarta, é preta com laranja. Ela não tem pelos, ela é específica dessa planta e é incrível, ela devora tudo, tu fica apavorada. Eu não fico mais apavorada, eu tô bem acostumada com essa lagarta. No começo, eu botava muito veneno, gente, eu vou falar meio que chorando, sério. Eu botava muito veneno porque eu tinha assim pânico de ver aquela lagarta devorando a planta. Mas eu parei com tudo. Vou te dizer aqui uma coisa que eu aprendi com anos de experiência com essa lagarta. Gente, essa lagarta não faz mal para ninguém. É uma lagarta muito bacana porque ela faz uma função bem legal para a planta. Ela poda todinha as folhas nesse momento do inverno para que ela brote muitas brotações bem bonitas e vira borboleta lindíssima, preta com laranja. Eu pego na mão essa lagarta. Ela parece um veludo, ela não queima, ela é do bem. Vamos dizer assim, essa lagarta é muito do bem. A gente sempre tem muito nojo e medo dos bichos, né? Mas com os anos eu aprendi que essa lagarta da primavera não tem problema. Ela é muito linda, ela é preta com laranja, ela devora a tua primavera, mas depois ela vira borboleta. Eu parei total de passar veneno nessa lagarta. Ela vira borboleta e ainda a tua primavera brota com muito mais vigor do que se você matasse as suas lagartas. Essa é uma história longuinha, mas é verdadeira. E nunca mais botei. Mó dó, assim, de botar, né, veneno. Tem pó, tem. Naquelas que tem pelo, eu abro mão, eu vou lá e aplico, né? Que eu tenho medo, porque pode queimar um cliente, uma criança, né? Você em casa, um bichinho de estimação, você mesma. Então você vai lá e mata. Mas seguindo as táticas, por exemplo, que eu falei aqui de cuidar o solo, a irrigação, a planta certa, pro lugar certo, aquele monte de coisa que eu falei, esses bichinhos não aparecem com tanta frequência. Aí vai ser um ou dois, aí dá para eliminar, né? Muito mais fácil. Ah, bom, então, eu vou te dar aqui algumas sugestões assim de flores que têm uma preferência pelos bichos, né?
Eu falei da roseira, que é os pungões, né? Quanto tempo nós temos? 10 minutos? Que bom que tu falou. Assim eu não me aprofundo tanto, senão a gente acaba com o tempo, né? Então tá, as roseiras têm uma preferência pelos pungões, cochonilhas, né? Então verifica aí se a sua planta está sendo bem cuidada ou não, por isso que ela está sendo assim, atacada por essas pragas. Os hibiscos, cochonilhas também, que dão flores, né? Ah, a primavera que eu falei das lagartas, né? As frutíferas também são atacadas por pulgões nos caules, na folha e chega ali na florzinha também, não deixando ela se desenvolver com fluidez e cai a flor, né? E aí é atacada pelos bichos. Uma plantinha muito atacada por lesma é essa aqui, ó, o famoso tagete que a gente adora botar em jardins, né? Fazer umas manchas bem fartas com os tagetes. E para você ter um jardim bem bonito, saudável, repleto de flores saudáveis e bonitas para combater suas lesmas, é importante todo esse cuidado que eu acabei de falar. E vou repetir para você, só um minuto. Outra plantinha também que é muito atacada por lesma é as balsaminas, as famosas beijinho ou Maria Sem Vergonha. Adoro chamar de Maria Sem Vergonha. Tá aparecendo aí também, né? Tá bom. Essas duas florzinhas são muito atacadas por lesmas e com caracol, sem caracol, elas são bem atrativas. Acho que eu falei aqui, né? Hibisco, a roseira, os tagetes, a balsamina. Bom, as bromélias também são atacadas por lesma, tá, gente? Abre o olho porque elas têm muito esconderijo ali. É bem importante verificar a umidade do solo. A bromélia não quer água no solo, ela quer água nas folhas. Portanto, observe se a sua bromélia não está sendo muito irrigada lá embaixo. Orquídea também, né? As orquídeas. Lesma adora orquídea. Lesma adora orquídea. Tem que observar bem onde você planta, qual é o substrato, qual é o fertilizante que você está utilizando para não atrair as lesmas, tá? E no lugar certo. Super importante. Não bota lá muito no esconderijo, não, que vai ser devorada. Né? Tudo bem. Agora, nós estamos as medidas de prevenção. Aí, tudo que eu já falei, vou repetir aqui, que você vai anotar bonitinho as medidas de prevenção, certo? Já andei falando alguns itens, mas anota aí para você entender com clareza qual é a medida que você deve tomar. Uma boa maneira de evitar as pragas e doenças é ter as plantas bem alimentadas, que eu acabei de falar no fertilizante, né? Bem bacana. As condições certas de água no solo também. Não botar mais, não botar de menos, que as formigas também atacam quando tem muito pouca água. Atenção nesse momento, certo? Bom, se tiver o cuidado de colocar a sua planta no lugar certo, pode evitar muitos erros desses, certo? Então, anotando? Muitos desses problemas. Bom, depois eu aposte no substrato correto. Se o seu solo é muito duro, coloque lá um substrato mais adequado para a planta ideal, né? Essas coisas são sempre bom. Acerte o seu solo também se ele, por exemplo, for muito seco, aposte mais na planta certa para esse lugar mais seco, como as roseiras. Não coloque lá uma balsamina no lugar muito seco, também vai dar problemas. Então, observe o substrato, o seu solo ideal para a planta certa, no lugar certo. Cuidados para irrigar. Aquilo tudo que eu falei, né? Na hora de manhã, não irrigar na hora mais quente, não exagerar na irrigação, não também botar muito pouca irrigação. Observe o solo, sempre observe. Melhor negócio aqui para irrigação, observe, coloque o seu dedo na terra, faltou água mole. Se não tá, estava úmido, espera mais um pouco. Certo? Bom, então, aí areje as suas plantas. Arejar as suas plantas significa poda, um hibisco para entrar mais luz, mais para brotar, mas né, isso dá força à planta.
Por exemplo, uma balsamina, né? Essa que eu mostrei, quando está muito alta, por exemplo, a balsamina é lindinha, maravilhosa, assim, baixinha e florida, né? Mas quando ela começa a atingir uma altura muito alta, ela está sempre com florzinha na ponta. Fecha os olhos e poda. Fecha os olhos e poda ela justamente onde tem uma nova brotação, né? É, normalmente, vamos supor que se esse galho tivesse muito longo e a flor tá lá na pontinha, né? Aí você corta lá antes da outra brotação, ó, porque aí você vai deixar com que entre sol para essas aqui brotarem com maior fluidez. Se você não poda, aí acaba ficando meio escurinho, muito úmido, ali proliferam as pragas e doenças. Então, como é importante, né? A poda ou a limpeza das folhas velhas e danificadas. Ó, das folhas feias e danificadas. Sempre. Além da beleza, ajuda na saúde da sua florzinha, que é muito legal. Ajuda no combate às pragas, certo? Ok, eu falei então, arejar, né? Agora, compre com cuidado. Ao comprar, adquirir uma planta, verifique se o local é idôneo, se as plantas do local são bem cuidadas, assim que nem minha loja, por exemplo. As plantas são sempre muito bem cuidadas, muito bem tratadas, a gente está sempre observando, observe essas plantas. Observe na hora de comprar. Observe se aquela florzinha que você achou lindinha, se as folhas e os caules estão saudáveis. Se você olha somente por cima, você vai levar uma planta talvez totalmente bichada por baixo. Então, observe na hora da compra. Anotou? É bem importante. Parece simples, mas é bem importante. Depois, limpe as ferramentas. Na hora de podar suas plantas e flores, antes vai lá e limpe. Ou depois da sua poda, vai lá, terminando o serviço, vai lá e deixa ela bem limpinha. Isso colabora para as pragas e doenças também. Mantenha o seu jardim limpinho. É muito importante o seu jardim estando bem varrido, bem limpo, bem arejado. Você vai atrair muito menos pragas. Isso é comprovado. Se você deixar muita folhinha nos cantos, ali embaixo vai atrair lesma, caracol, inclusive fungos, né? E isso não é legal para suas plantas e flores. Tá, muito bem, muito bem. Agora, então, que você anotou tudo que eu falei até agora, porque aqui são até o nono, né, que eu falei, a medida de prevenção, muito bem. Eu não sei se eu tenho muito tempo, mas eu acho que sim. Vamos lá. Eu quero pedir para você que está aí me assistindo, que gosta muito desse assunto, deixe nos comentários as dúvidas sobre as pragas que você tem aí, né? Logo que acabar esse vídeo, por exemplo, vai surgir um post, né? E você pode comentar embaixo desse post, né? As suas dúvidas sobre pragas. Eu vou adorar ler, eu vou adorar te ajudar nesse sentido, né? Então, eu estou aqui bem à disposição de vocês. Deixe seus comentários. Se você achou que essa live é útil para mais outras pessoas, compartilhe essa live, gente. Compartilhe que assim as mídias sociais vão entender que esse conteúdo é legal, é importante para quem gosta e curte de plantas e flores, de jardinzinhos com flores, para combater as suas pragas, né? E ter mais saúde e beleza nas suas flores. E você também vai ficar muito mais feliz, com certeza, né? Bom, me despeço aqui de vocês, com muito carinho. Adorei a companhia de vocês, né? Eu não consegui ler todo mundo aqui, porque eu tô assim com esse projeto aqui de falar o que eu tinha aqui para dizer, bem completinho, né? E então, me despeço, um beijo para todo mundo e fiquem ligados que em seguida vai ter novos vídeos com muito conteúdo interessante. Me aguarde, tá bom? Obrigada, um beijo, tchau, tchau!